quer morrer por quê? Não faz sentido a vida, seu bosta? É mesmo? Vive sem sentido mesmo. Não faz sentido nada essa merda mesmo, então vai, bota um sentido nessa vida, cara. Bota sentido na vida dos outros, ensina as pessoas, dá um motivo para as pessoas viverem. Traz alegria pros outros. A vida é curta, né? Então você tem que aproveitar ela da melhor maneira possível.